Ah, aquela parte ali que falei, os cubanos estão mais flexíveis em relação aos angolanos. Não mete. É Tá outra bom. coisa da guerra no país. É, tá bom, fala. Eu vou disso. Acabamos, né? Hoje podemos fazer outra O pasta. comediante parece daqui sangue, parece que o comediante parece daqui sangue. Vamos fazer outra pasta um dia. Já? Yeah? Eu sou André Chala, estou a frequentar o segundo ano do curso de Eletromedicina. E eu sou Eugênio Rodrigues, a frequentar o curso de Eletromedicina, segundo ano também, e vivo sozinho, já há 2 anos. O Huambo é visto como uma província académica, então tem aquela imagem lá fora, né, de uma província em que se estuda muito. E não só, né, para quem fez um curso técnico no médio e pretende fazer engenharia cá no nosso país, o Huambo é uma das províncias que oferece várias saídas nos cursos de engenharia. Então, por essa razão, estou aqui, né, porque tenho cursos ligados à minha área de formação do ensino médio. Desde sempre ouvimos no senso comum que o Planalto Central tem tido um clima favorável para os estudos. Acho que o clima foi um dos fatores mais importantes que me influenciou. E para a organização, pela fama que eu vi da cidade, é muito organizada, enfim, permite, em poucas condições, a pessoa conseguir virar. Eu venho da Lunda Sul, município de Chauri. O frio foi um dos desafios que tive que enfrentar. Lembro-me na primeira noite, eu estava a dormir assim de calção. Meu irmão estava a tremer a noite toda. E também não só a alimentação, né? Cozinhar, estamos a sair do colo, vamos sair da casa dos pais, vamos viver sozinho. Então aprender a cozinhar, aprender a cuidar de si. Lavar roupa também é um desafio, lavar a tua roupa. Muito pesado, só de pensar que vai lavar a consciência pesa também. Muitas vezes você se sente sozinho, vem na cabeça, será que eles estão certos? Será que tem que ser bem sucedido? Será que estou no caminho certo? Coisas como essas. Olha, eu vim da província do Ige, e desde já não foi fácil, na primeira instância. Acho que o frio vem a ser o fator comum para todos nós, né? O frio. E consegui me relacionar com pessoas, foi um pouco difícil no princípio, não sabia com quem me relacionar, estava tudo um pouco estranho, e não me enquadrava no clima. Até que aos poucos me adaptei. Pago 1.900 de propina, né? Sou numa instituição pública, então a propina não é muito pesada. Infelizmente a família não paga, eu pago por mim mesmo. Mas eu tenho feito trabalhos independentes, dou aulas ao domicílio. E é isso me ajuda A a se virar, né? sobreviver. Eu não tenho uma diferença enorme na alimentação, né? Na alimentação é tão diferente. Há coisas que eu na minha província não comia, que não sabia que aquilo é comestível, mas aqui come-se. E carrego comigo um estereótipo muito forte desse povo. As diferenças culturais, não só. A minha cultura é tão diferente da cultura daqui, embora que algumas coisas tendem a coordenar, mas há uma diferença enorme no vestir, no falar, sobretudo. Quanto ao falar, realmente há uma diferença. Acredito eu que a língua materna daqui tem uma forte influência no português, né? Então as pessoas foram adotando um sotaque meio que diferente do qual eu estou acostumado. Mas já visitei alguns sítios muito, muito importantes, tipo nas Águas Quentes, Alto Alto Ano, mais que isso. o Morro do Moco. Tem espaço muito aberto para diversão, para visitar nos tempos livres. E aí, bom, diferente da minha província, um pouco mais fechada. Não oferecer tanto essas belezas que essa província me oferece. Só gostar de viver aqui, de certa forma, esta província trouxe-me uma certa madureza, né? Ajudou-me a crescer. Amar e estudar ao mesmo tempo, claro que sou. Uma experiência muito nova. Não é fácil abandonar a família e colocar-se a quilômetros de distância, a fim de querer realizar-se como homem, ser humano, acima de tudo. As pessoas são ótimas, né? De fato, têm se mostrado capacitados, né, para exercer as suas funções. Para quem conhece pela primeira vez, quem não anda muito, não consegue notar os bairros periféricos, as zonas periféricas. Porque a cidade encobre a maior parte da província. A cidade é tão grande que você consegue descobrir que existe um bairro assim grande e com uma construção arcaica mais velha.
É urbanizada. Não toda ela, né? Mas a maior parte, né, da cidade é urbanizada, pelo menos. Quanto à questão das construções, não digo que sejam muito antigas, né? Acho que só estão a falar de manutenção, que dá um aspecto assim de algo velho, né? Mas uma boa manutenção, uma boa limpeza nesses prédios, acho que ajudaria. Não, mas avaliamos pelos bons, não é? Da cidade. Os bons da cidade tem muito, né? Mas só que também seria hipocrisia falar dos bons, esquecer que também tem podres. De fato, muita plantação. Além do mais, é uma província em que as pessoas gostam de cultivar, né? Muitas lavras. O preço do produto do campo é acessível. Os tomates, os repolhos, essas coisas também. Bem, quanto a mim, um ponto de vista tão diferente. Eu acho que aqui as coisas são mais caras, enquanto as coisas do campo, comparando com a província de onde eu venho. As coisas aqui, o preço é muito elevado e o produto é menos abonado. A experiência não é ótima, não é boa. Acho que só utilizamos o comboio porque é o único meio que temos, né? Que liga o Ambo ao Mochico. De Mochico aí pegamos outros meios de transporte para chegar, né? Para chegar à minha província, por exemplo, para mim. Mas o comboio, tipo 3 dias de preparação. Primeiro dia tu vais conseguir a senha. O segundo dia tu vais comprar bilhete. E o terceiro dia é o dia de embarque. E durante esses 3 dias você vai enfrentar filas enormes. Às vezes você vai ter que madrugar lá para as 3 horas, tem que estar na fila. Há pessoas que ficam pernoitar ali só para conseguir a senha ou o bilhete para depois embarcarem. Tem sido uma luta, só de pensar que vais viajar, que vou viajar daqui para lá, o coração fica escuro, tudo assim, a mente fica bloqueada, você fica aí sem ânimo. Diferente de mim, eu não tenho experiência com o comboio, minha experiência mesmo de autocarros, turismo, esses carros normais, mas só que é uma viagem muito, muito longa e cansativa, não é? Só de pensar que tenho que sair do Ambo para a minha província natal, é um assunto grande. Devido à distância. Mas não há muita dificuldade, a gente encontra carros sempre. Né? A gente usa vias como do Amo para Dondo, Dondo, Dalatando, Dalatando, Uige. Ou podemos usar Luanda e depois para Uige. Mas só que é uma viagem longa, mas há muita facilidade mesmo para deslocar-se. Mas, quanto aos professores, não temos nada com isso. Então, foram as condições de ensino que, se calhar, precisavam de ser melhoradas. Nosso curso, por exemplo, temos professores cubanos, temos professores angolanos. Desconselho para os caras que ainda pretendem ou anseiam conhecer esta província é que se preparem financeiramente e emocionalmente, senão a província está sempre de mãos abertas para acolher, não é? Há sempre espaço para todos. Mas a preparação acho que é um dos pontos fundamentais para quem precisa visitar a província do Ambo, porque exige certos custos. Tenha como objetivo conhecer Angola e para começar pela província do Ambo, né, para conhecer novos ares, tipo, verem que Angola não é só a vossa província ou aquela outra que você conhece. O Ambo também faz parte da província, então venha conhecer diferentes culturas, pessoas de diferentes personalidades e venha cá à província acadêmica, conforme se chama. Salvou minha vida. Diferente da minha província ou de outras províncias como Luanda, o deslocamento tem sido um fator muito, muito, muito ponderante e muito difícil. Às vezes as pessoas tendem a gastar muito. Eu infelizmente não gasto muito porque a província, a cidade é grande e da minha residência até a escola eu não gasto geralmente nada, só a minha energia, porque uso as minhas pernas, é tão distante, eu consigo chegar a tempo. Da minha casa até a minha escola é próximo, se consigo caminhar, são por aí 15 minutos a 17 minutos, algo assim. Transporte é flexível, né? É só ter dinheiro, né? Quando eu ganho 150, 200 para os motoqueiros, dependendo de onde vais, de onde vens para onde vais, então é só ter dinheiro. Já?
Então, pessoal, este foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham aproveitado bastante deste vídeo. Foi uma grande entrevista com os estudantes universitários que cá vivem, que tiveram grande dificuldade em se deslocar e que escolheram essa província do Ambo como o destino para a sua formação. Portanto, tu também está convidado. Venha curtir um pouco mais dessa província. Eu também estou aqui de visita, curtir um pouco de sobre cá, sou de outra província, mas a experiência está sendo incrível. Deixa o like, já estás convidado para se inscrever e se ajudar a família deste canal João Manuel. Se inscreva no canal, deixa o like e até o próximo vídeo. Computers now have primary control.